Café da manhã não me pega muito, não, porque eu prefiro dormir. Porque em viagem, a gente já come bastante. Sim. Eu sempre digo que se você voltar de viagem, você tem que voltar mais gordo e mais pobre. Sim. Senão você não aproveitou. Pensa, não, eu voltei mais magrinho. Não, foi ruim, foi ruim. Tem que comer que nem cão. Você falou pra mim uma vez, ah, mas se é all inclusive, então não é tão bom. Mano. Tem um pouco, porque no all inclusive, como é uma coisa, assim, tá tudo incluído. Liberado. Tá tudo liberado. Então não tem exatamente um apuro. Então a pessoa já frita a batata frita na gordura do torresmo. E a bebida, mesmo a bebida alcoólica que tá incluso, como tá tudo incluso, eles vão fazer uma boa bebida pra você, que se você ficar bêbado com três bebidas, tu já tá mijando nas pessoas. Exato, e tal. Eles não querem essa galera destruindo então, o hotel. Então eles botam gelo pra caramba, água pra caramba, isso é um dedinho da vodka. Da vodka. E bota coisa colorida. É. Enquanto você é colorido, você acha que você tá de férias, né? Você toma um negócio azul fosforescente. Tá bonito, ih, tá bonito, tá tudo colorido essa aqui. Essa água aqui no hotel é 10 mil reais, a água dessa. Tu já visitou quantos países? Eu visitei 60 países, sem contar Brasil, né? Eu não fiz isso na Zona Oeste ainda. E olha que eu já rodei isso na Zona Oeste, 60. São 60 e eu não conto os países que eu só... Por exemplo, eu fui pro Paraguai, eu cruzei a Ponte da Amizade, fiquei lá 2 horas e voltei. Eu não conto que eu fui pro Paraguai. Ah, eu contaria, então não, bota. Não. Eu fui pra Guatemala também, eu cruzei pra Guatemala, visitei um templo e voltei. Eu não fui pra Guatemala. Você tá visitou um templo na Guatemala? Visitei. Então você foi na Guatemala. Não foi. Me dá esse passaporte que eu quero ir Eu vou escrever, Guatemala. Teve lá sim, cara. E a coisa que eu mais gosto é ver meus carimbozinhos. Ah, rolou um negócio de passaporte curioso aqui que eu vou te contar. Eu fui pro Zimbábue e pra Zâmbia. Olha os passeios. É. Belfor Roxo ninguém vai. É do lado. É ali, ó. Saiu Belfor Roxo, Zimbábue, irmão. Precisa ter visto pra Belfor, mas... E aí eu cheguei no Zimbábue, finalmente, em Victoria Falls. Viagem longuíssima. E eu tinha... Meu passaporte já tava todo carimbadinho. Eu tinha uma folha em branco que eu tinha deixado, que eu sabia... Esse é do Zimbábue. Que o do Zimbábue ia colar na tua folha em branco ali. Eu falei, beleza, deixei bonitinho. O cara pegou meu passaporte, abriu e falou, não, não. Ih. Aí eu já, não, não, qual não? Não, não? Não, de qual não? Ele, não, você tá com uma folha em branco aqui, mas precisa de duas. Mas eu tô... Aí eu falei, não, mas tem uma folha aqui, tu cola aqui, bonita. Ele, não, não, mas pra sair, precisa carimbar, precisa não sei o quê, precisa de duas. Eu falei, não tem. Ele falou, então o senhor vai ter que voltar. Quê? Aí eu falei, deixa eu te falar, eu moro no Brasil, pra voltar são 30, não tem nem voo. Vocês não têm nem condição de receber, não tem onde ficar aqui. Deixa eu entrar, o cara falou, não tem como entrar. Felizmente. E nisso foi... e nisso foi esvaziando e sobrando só o rapazinho ali. E aí, daqui a pouco, ele e um cara, eu ali, eu falei, pô, me ajuda. Aí, quando eu senti que não ia dar mais, eu olhei pra ele, fiz a carinha do gatinho de botas. Eu só fiz assim, help me. Aí ele olhou, aí eu falei, pô, cola, porque ele ia colar um visto. Eu falei, cola um visto numa folha que tem outros... Pelo amor de Deus, ele falou, o senhor tá querendo que eu cometa um crime federal? Meu Deus, ainda tá preso, cara. Aí eu falei, não, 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 não quero que o senhor cometa nenhum crime, não. Eu só tô pensando numa maneira de ajudar nós dois aqui. Claro. Aí o cara se olhou, daqui a pouco deu uma esvaziada, só sobrou ele, o cara e eu. Ele olhou pra mim... E o amigo dele mais desenrolado meteu um, olha, mas se ele te ajudar, você vai ter que ajudar a gente. Ih! Eu já fiz assim, ó. Aí... Já preparou aqui, ó. E arregacei manga. Aqui, falei, alérgico a látex? E aí eu falei, claro, com toda certeza, eu ajudo vocês. E aí o cara falou, como é que você vai fazer? Eu falei, só que... Aí eu dei mole, eu não levei dinheiro trocado. O cara falou, preciso de um dólar. Pix. E eu falei, eu não tenho dólar. Aí o cara falou, então eu vou fazer o seguinte pra você. Você entra no país, eu fico com o seu passaporte aqui. Você entra lá dentro, pega, tira um dinheiro no caixa 24 horas e retorna pra voltar pra cá. Então eu entrei ilegal pra tirar um dinheiro, tirei o dinheiro, voltei. E aí o cara, ainda nervoso, colou em cima dos outros vistos. Gente! Eu dei a ele 50 doletas. Peguei o passaporte, falei, thank you, thank you, thank you. Aí. Saí, beleza. Aí ele... Aí eu saí, passei aliviado, minha mala foi extraviada. Ah! O que tá acontecendo, meu Deus? E a mala ficou lá pela Alemanha, porque o aeroporto da Alemanha entrou em greve na noite que eu cheguei pra viajar. Meu Deus! Nesse clima, fui eu sozinho, cheguei no Zimbábue. O que você vai no Zimbábue sem roupa? Sem roupa. A gente teve que se virar. Aí ganhei um vestido longo, smoke, chapéu, não, caminhando no Zimbábue.